Olá, boa tarde. Voltamos agora com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O IBGE divulgou hoje resultados do comércio em março. Os dados mostram que o varejo acumulou altas de 3,8% no ano e de 3,7% nos últimos 12 meses, mantendo a recuperação em curso desde outubro de 2016. Em março de 2018, o volume de vendas do comércio varejista nacional variou 0,3% frente a fevereiro. O maior avanço foi observado em combustíveis e lubrificantes, após 4 meses registrando queda. Outros destaques são artigos farmacêuticos, médicos, ortopédicos, de perfumaria e cosméticos, tecidos, vestuário e calçados. Você tem dívidas com bancos, como cheque especial, cartão de crédito e empréstimo pessoal e quer renegociar de forma rápida e sem sair de casa? Até o dia 31 de maio, a Secretaria Nacional do Consumidor do Ministério da Justiça auxilia na negociação entre clientes e instituições financeiras. Essa jornalista, que prefere não se identificar, contraiu uma dívida de R$ 34 mil reais com empréstimos consignados em 2012. Mas em seguida perdeu o emprego e não conseguiu honrar o pagamento. Hoje, a dívida já passa de 120 mil reais. Ela conta que nesse período passou por muito constrangimento. Foram 6 anos, praticamente, com meu nome sujo, desde que minha filha nasceu, e passando por muitos apertos, assim, de querer tentar alugar um apartamento e não ter um fiador, e da imobiliária não conseguir acreditar em mim, de precisar ter um crédito para comprar material escolar e não conseguir, de querer matricular minha filha na escola e não ter o meu nome para poder me colocar como responsável financeira. Então, assim, foi um processo muito difícil, que se eu não contasse com a ajuda de colegas e de familiares, talvez eu não tivesse conseguido matricular minha filha na escola. Mais de 62 milhões de brasileiros estão endividados. Isso significa 40% da população adulta do país, segundo dados do Serviço de Proteção ao Crédito. E a maioria das dívidas é com cheque especial e com cartões de crédito. E em março, os juros do cheque especial superaram 324% ao ano. E os juros com cartão de crédito chegaram a 334,5% ao ano. E se você tem alguma dívida que está te tirando o sono e gostaria de renegociar com o banco, deve aproveitar a oportunidade durante todo o mês de maio. Para solucionar a questão, é muito simples. O cliente deve acessar a plataforma consumidor.gov.br e fazer o registro para receber um login e senha. Após essa etapa, basta selecionar uma instituição financeira cadastrada e formalizar a solicitação de renegociação de débitos. Depois de finalizar o registro, o banco ou instituição financeira tem um prazo de até 10 dias para apresentar uma proposta ou resposta. O processo de renegociação está aberto para pessoas físicas e microempreendedores individuais. Tem praticidade, que ele não precisa sair de casa, ele pode fazer tanto pela internet quanto pelo próprio celular, né? E acaba que ele tem uma nova chance de renegociar aquele débito que ele tem com alguma instituição, né? Sem necessariamente ter que ir ao banco, procurar o gerente, tentar renegociar. Não, nessa plataforma você tem 10 dias, na verdade, a instituição tem 10 dias para dar um retorno àquele consumidor, àquele cidadão que buscou a plataforma para fazer essa renegociação. A jornalista conta que, apesar de ter negociado a dívida com o banco uma vez, as prestações ainda estão altas. Por isso, vai aproveitar a oportunidade de uma nova negociação com a ajuda da plataforma do consumidor. É uma alternativa que a gente tem, né? Uma possibilidade da gente entrar em contato com o órgão responsável e negociar. O ministro das Relações Exteriores do Brasil, Aloysio Nunes, iniciou essa semana a visita a 7 países asiáticos para aprofundar e reafirmar parcerias comerciais. O primeiro país visitado foi Singapura, onde o ministro assinou um acordo para evitar a bitributação nas relações comerciais entre os dois países. Nos últimos anos, o Brasil vem mantendo saldos comerciais positivos com Singapura, da ordem de 2 bilhões de dólares. Singapura é um país que tem já grandes investimentos no Brasil e poderá ter muito mais
a partir da assinatura deste acordo. Eu também visitei em Singapura dois fundos que têm fundos de investimento, que têm muitos recursos, já estão atuando no Brasil e estavam esperando este acordo de bitributação para poder aumentar ainda mais os seus investimentos. É uma notícia muito boa para o Brasil, porque isso significa desenvolvimento e criação de empregos. Entre os temas tratados na viagem estão ainda a possibilidade de abertura para a carne brasileira na Tailândia e uma intensificação no comércio de produtos agrícolas com a Indonésia, especialmente a carne e o frango. Durante a viagem, houve um encontro com o secretário-geral da Associação de Nações do Sudeste Asiático, a ASEAN, que engloba 10 países do Sudeste Asiático. Foi estabelecido um roteiro de trabalho para aproximar o Brasil e o Mercosul da ASEAN. Já existe um comércio muito importante, eles são o quarto parceiro comercial do Brasil, somados todos os 10 países. Uma corrente de comércio de 18 bilhões e meio de dólares. É um centro extremamente importante da economia mundial e a ASEAN é o principal mecanismo de integração e de cooperação entre esses países. Nós tratamos de uma maior aproximação do Brasil com a ASEAN e também do Mercosul com a ASEAN. Então foi uma primeira semana muito produtiva, de excelentes contatos nessa nova fronteira da diplomacia brasileira, que é o Sudeste da Ásia. O ministro Aloysio Nunes fica na região até 25 de maio, onde visita ainda China, Japão e Coreia do Sul. A Infraero planeja instalar mais empreendimentos comerciais nos aeroportos do país para melhorar a rentabilidade dos terminais. O objetivo é chegar no final de 2018 com uma ocupação de áreas comerciais de aproximadamente 6 milhões de metros quadrados em toda a sua rede de aeroportos. Quem traz os detalhes para a gente é o repórter Ney Pereira. Olá, Ney, boa tarde para você. Boa tarde, Thaís. Boa tarde a todos. Pois é, Thaís, a Infraero pretende aumentar em 400 mil metros quadrados a área destinada à venda de produtos e serviços nos terminais para chegar a essa meta aí de 6 milhões de metros quadrados de área comercial nos terminais até o final deste ano. Com essa medida, a empresa estima que a receita aumente em 420 milhões de reais, 8% a mais do que foi arrecadado no ano passado. A Infraero pretende atrair para os terminais empresas como mega lojas, postos de gasolina, estacionamentos e hotéis. E a empresa estatal já preparou aí um portfólio com 30 oportunidades em 17 terminais. Entre eles estão os aeroportos de Congonhas, em São Paulo, Santos Dumont, no Rio de Janeiro, Pampulha, em Minas Gerais, e Curitiba, Foz do Iguaçu, Goiânia, Belém e Manaus. Os lotes variam entre 3 mil e 85 mil metros quadrados. Eu volto com você, Thaís. Muito obrigada, Ney, pelas suas informações. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.